Bom dia, pessoal. Bem-vindos ao Terceiro Anel e à rubrica da Revista de Imprensa. Hoje é quarta-feira, 17 de julho, e no nosso Benfica temos notícias que nos deixam preocupados. Vamos ver as nossas manchetes? Vamos ver. Pois é, meus amigos, hoje é dia 17 de julho e no dia 17 de julho de 1965 o Benfica conquistava a pequena Copa do Mundo após vencer o Atlético de Madrid na segunda mão por 3-0. E esta Copa, para muitos de vocês que não sabem, era assim a antecessora da Copa Intercontinental. Começou a disputar-se em 1952 e contou com 13 edições, sendo que participaram clubes também bastante importantes, como foi o caso do Real Madrid ou do Barcelona. Mas o Benfica não foi o único clube português a participar. Também participou o Sporting, o Porto, o Vitória de Guimarães e o Boa Vista. Mas o Benfica foi o único clube português a conseguir vencer este mesmo torneio. Depois o mesmo seria substituído mais tarde pela Copa Intercontinental a partir de 1960 e passaria a ser denominado como o Torneio Internacional da Venezuela ou de Caracas. Enfim, vamos agora então ver as nossas notícias. Mas ainda antes de vermos as nossas notícias, queria relembrar que já está disponível o vídeo de análise final da Copa América e que hoje sairá também o vídeo de análise final do Europeu 2024. E assim sentem aqui a minha opinião geral sobre os torneios. No caso da Copa América também falo sobre a final, pois não tinha feito assim um vídeo independente sobre a mesma. Já neste do Europeu vou analisar o que é que correu bem e o que é que correu mal, qual foram as seleções que acabaram por desiludir e qual foram aquelas que acabaram por surpreender. Bom, e agora sem mais, vamos então às nossas notícias e começamos como sempre com o nosso jornal amigo do Norte, O Jogo. Bons ventos de Espanha. Futebol Clube do Porto repete a chapa 4 frente ao Al-Arabi, com Tony Martínez, Nick e Navarro em destaque. Entretanto, sobre o ouro da casa, Gabriel Brás, Martim Cunha e Rodrigo Mora no 11. Namas abriu o marcador e diz o mesmo que estamos muito concentrados e unidos. Temos referenciados os alvos que queremos atacar, garante ainda André Vilas Boas, e diz que o clube está pronto para atacar o que o mercado ditar. E aqui está então André Vilas Boas a prometer um mercado de transferências bastante ativo. Mas com 8 mil euros em caixa que os dragões têm, não sei quanto é que vão poder comprar. Bom, esta piada dos 8 mil euros já está a ficar velha. Uma coisa é certa e tenho dito ao longo dos últimos dias. O Futebol Clube do Porto está numa situação ruinosa em termos financeiros. E como tal, daqui até ao final do mercado vai ter que vender ou duas ou três das estrelas do plantel. Para já não contar que tem ordenados bastante, bastante chorudos. E como tal, terá que aliviar assim a sua folha salarial. Ainda aqui no Sporting, Ioannidis congelado. Voltou aos treinos no Panathinaikos, que insiste nos 25 milhões de euros. O Sporting entrou hoje em campo com o San Gilloas às 8h30 e Kovacevic dá-se a conhecer. Então, mas afinal, o Ioannidis não ia fazer pressão para sair do Panathinaikos? Ah, afinal já voltou aos treinos. Cada vez está mais longe do Sporting, não é? Pois, a não ser que acabem por vender Gyökeres ou outro qualquer jogador, assim como uma venda sonante, dificilmente vão poder juntar assim o goleador grego ao goleador sueco. Ainda aqui no Braga, Roger vira reforço. Ultrapassado o litígio com a SAD, assume-se como opção de luxo no 11. E agora sim, vamos então ver as notícias do nosso Benfica. Beşiktaş também quer Neres. Falhada a contratação de Di Maria, os turcos viram-se para o brasileiro. E o joelho esquerdo trava Rollheiser durante 6 semanas. Ora, aqui está então a má notícia que eu estava a falar no início do vídeo. E não estou a falar da situação de David Neres. Estou a falar sim da lesão de Rollheiser num joelho e que o vai obrigar a parar durante 6 a 8 semanas. E assim sendo, vai perder toda a preparação e as primeiras jornadas do campeonato. O que é um autêntico step back para o jogador argentino, uma vez que estava a integrar bastante bem na mecânica de Roger Schmidt. E até estava a ser testado numa nova posição com bastante sucesso. Enfim, só podemos é desejar as mais rápidas recuperações a Benjamin e que o mesmo volte assim a treinar rapidamente, mas sem acelerar assim os prazos, pois não há necessidade, estamos ainda numa fase muito precoce da temporada. Relativamente aqui a David Neres, é assim poderá ser uma solução de mercado do Benfica vender 2 ou 3 jogadores para os quais há assim uma sobrepovoação na sua posição, que é o caso, por exemplo, de David Neres ou até de João Mário. O Benfica terá que fazer algum efetivo económico e, para não se desprender das joias da coroa, e estou a falar de António Silva ou de João Neves, terá que vender estes jogadores que estão assim no segundo patamar da equipa. Enfim, teremos que esperar até o final do mercado para ver quais vão ser as soluções encontradas pelo nosso glorioso. E agora sim, vamos então ver os jornais da capital e começamos, como sempre, com o jornal O Record.
Leão dá a cara. Primeiro jogo à porta aberta para ver nova equipa da Amorim. Kovacevic e Matheus Fernandes mostram-se. Bragança vai ser o capitão. E Gyökeres ainda ausente. Também há duelo com o Portimonense de manhã. E o Sporting luta com Bolonha por Ioannidis. E Fatawu rende 9,1 milhões de euros. O Sporting entra hoje em campo às 8h30 com o San Giloase. E voltamos então às capas bastante extensas aqui da prensa da Cofina a darem todos os pormenores e mais algum do dia-a-dia do Leão. Enfim, eu acho que esta gente aqui da prensa da Cofina e do Jornal do Record deviam rever a forma como escrevem assim as suas manchetes. Mas enfim, a linha editorial é deles e eu estou aqui apenas para comentar. Ainda aqui Miguel Sousa Tavares diz: é inacreditável o que Vilas Boas foi encontrar. E por falar em Futebol Clube do Porto, Dragão não para de golear. Namas, Tony Martínez, Nico Gonzalez e Navarro marcaram. Avançado espanhol abraça Vítor Bruno nos festejos. E Vilas Boas e o mercado diz o mesmo, que há muitas sondagens, mas poucas coisas concretas. Ainda aqui no futebol feminino, quinta vitória na despedida. No Portugal 3, Malta 1, a fase de grupos terminou e seguem-se os playoffs para o Euro 2025. E aqui, desde este humilde canal, os meus parabéns às nossas guerreiras, que acabaram da melhor forma esta fase. Agora segue-se então a próxima e a continuar bastante focadas e fazer aquilo que elas sabem fazer melhor, que é encantar esta Europa do futebol feminino. Ainda aqui em Madrid, Mbappé põe o Bernabéu em delírio, apresentado no Real Madrid. O francês não escondeu o ídolo Cristiano Ronaldo. E foi, sem dúvida, uma apresentação apoteósica, com Kylian Mbappé a emular claramente a apresentação de Cristiano Ronaldo há quase 15 anos atrás, a mostrar perfeitamente que é um jogador madridista desde há muito, muito tempo, pois sabia-se perfeitamente que durante a infância, para além de ser do Real Madrid, o seu grande ídolo de infância era Cristiano Ronaldo, e já o tinha expressado várias vezes que queria assim triunfar tal e qual como fez o craque português. E agora sim, vamos então ver o destaque do nosso glorioso. Rollheiser, 6 semanas de fora. Falha o arranque oficial da época, pois contrai uma lesão ligamentar no joelho esquerdo. Entretanto, Neres na lista do Besiktas e Di Maria inscreve-se em curso de treinadores. Já João Mário diz: não chega a ganhar uma supertaça. Ora, aqui está aquilo que eu chamo umas palavras à Benfica, especialmente vindas de João Mário, que é um dos capitães, e a mostrar assim a ambição do glorioso, pois o Benfica nunca se pode contentar com apenas um triunfo em território nacional, e muito menos, com todo o respeito para a Supertaça, que seja essa a única competição ganha, quando os principais objetivos da época eram assim levantar o 39, sagrar-se bicampeões nacionais e levantar também a Taça de Portugal para fazer a dobradinha. Já o disse várias vezes, a hegemonia do futebol português só se recupera ganhando todos os troféus e não apenas um ano, é ganhar consecutivamente e depois tentar chegar e ir mais longe na Europa. De preferência ganhar, mas eu sei que é bastante complicado, atendendo às conjecturas de mercado atuais. E por falar em conjecturas e objetivos da época, amanhã, a partir das 9h30, estaremos em direto no Bolo Centro, a nossa tertúlia de análise esportiva semanal, onde iremos falar um pouco sobre isto, a pré-época do Benfica, a ambição para esta época e quais são os reais objetivos. Por isso já sabes, amanhã, a partir das 9h30, vem Benficar connosco. E agora sim, vamos então ver o último jornal e ver o que é que o Jornal da Bola tem para nos dizer. Plano adiado. Rollheiser lesiona-se e falha arranque da época. Schmidt terá de esperar para adaptá-lo ao meio-campo. E ainda aqui João Mário passa a mensagem aos mais novos. No Benfica não chega a jogar bem. Quando fiz a trick com o Inter, ouvi da bancada: vamos ao quarto. Esta é a exigência. E o maior elogio a Schmidt é que o mesmo é unânime. E uma vez mais tem que estar de acordo com as palavras de João Mário, a não ser aqui uma pequena frase, que no Benfica não chega a jogar bem. Se há coisa que o Benfica não fez a época passada, foi jogar bem. Jogou bem durante alguns períodos em alguns jogos, mas nunca mais do que um jogo inteiro ou dois jogos consecutivos. O Benfica tem que ser muito mais do que isto. Tem que ser muito mais do que uma constelação de estrelas ou bons jogadores que jogam de forma individual. Tem que ser uma equipa. E isso é trabalho de Roger Schmidt. Os jogadores vão fazer parte dessa equipa, mas o principal responsável será sempre o treinador. Ainda aqui no Futebol Clube do Porto, vitória categórica por 4-0 ao Al Arabi. De Dragão em mudança. Só houve proposta por David Carmo, garante ainda Vilas Boas. Então, mas não havia uma proposta pelo Chico Conceição dos 30 milhões de euros? Ah, afinal não havia. Afinal não havia.
No Sporting, braço de ferro com Bolonha por Ionidis. Dois terços do plantel made in Alcochete. E os Leões defrontam hoje às 8h30 os belgas do Saint-Gilloise. Já no Euro 2025, as navegadoras chegam à playoff sem derrotas, após vencer a seleção de Malta por 3-1. E em Espanha, Mbappé inspira-se em Ronaldo na apresentação ante 80 mil madridistas. Ora, aqui está a reciclagem das notícias que já analisámos nos outros jornais. É assim que está feita então a revista da Prensa Desportiva Nacional. O grande destaque hoje para nós benfiquistas é assim um destaque negativo e tem a ver com a lesão de Rolheiser, que já o disse anteriormente, vai atrasar a adaptação deste jogador ao seu novo rol, e ainda para mais que o mesmo estava a jogar bem e a brilhar nesta pré-época. É um facto, só fizemos assim duas partidas e tal e qual, como eu disse no vídeo de análise dessas partidas, não é assim para tirar grandes conclusões, mas é para começar a tirar ilações. E as ilações tiradas sobre o Rolheiser eram claramente positivas, quer para Roger Schmidt, quer para nós, adeptos do Benfica. Mas enfim, não há de ser nada, são apenas 6 semanas e tal e qual, como eu disse anteriormente, um step back. Mas Rolheiser voltará mais forte do que nunca e fará parte do plantel desta temporada. E de certeza absoluta que daqui até ao final da mesma irá nos dar muitas alegrias. Assim está feito então o vídeo, espero que tenham gostado. Se for o caso, dá o like, comenta, partilha, subscreve. Já sabes, para cá se tiver X, segue no X e ajuda a crescer o canal. Fiquem bem e até ao próximo vídeo. Viva o Benfica!